Olha o lance pela esquerda, se mandou por ali, vai tentando fazer a jogada, mas foi um pouco difícil. E agora quem chegou foi o Querino também pede. Bola, foi legal na bola lá o Hammer, colocou pro ataque, era pro Querino, escorregou por pouco, que frio. Ataque, chega a zaga para fazer o corte, tira de qualquer maneira, briga pela bola ali no meio campo, está colocado o Querino.